Olá, bem-vindos ao canal. Eu me chamo Bruno e hoje, para esse projeto, vamos pintar aqui essa chaleira. E para iniciar, vamos usar aqui as cores azul marinho, azul caribe, branco, marfim e também o cinza chumbo. Vou deixar o guia de cores na descrição do vídeo. Venho aqui com esse azul Caribe, pincel de número 10, faço aqui o preenchimento. O risco vai estar disponível grátis, link nos comentários. Um pouquinho aqui também com esse azul marinho. Venho aqui com movimentos circulares. Dessa forma, depois vamos voltar e dar o acabamento também. Para essa parte de baixo, vamos utilizar agora o marfim e vou fazer o preenchimento completo aqui de toda essa área com o marfim. Agora vou usar cinza chumbo, uma quantidade bem pequena. Um pouquinho desse outro lado. Agora vamos pintar aqui, também com um azul Caribe. Optei por fazer aqui primeiro para não correr o risco de esbarrar aqui e borrar a pintura. Então, faço aqui todo esse preenchimento. Essa parte ela é realmente bem tranquila. Com azul marinho.
na pontinha do pincel. Aqui o pincel de número 10. Mas você pode usar um pincel com um número menor. Isso pode variar dependendo do tamanho do seu risco também. Tintem apenas um lado do pincel. Faço aqui o preenchimento bem certinho também. E já vai ganhando aqui o seu destaque de uma forma bem simples também. Vou usar aqui um pincel de número 4. E vou ajustar essa parte aqui de cima. Pode ver que ficou até melhor. Dando ali um pouquinho mais de destaque. E agora com azul Caribe. Faço todo esse preenchimento. Bem certinho, evitando que fique o fundo branco. Com um pouquinho agora do azul marinho. Passo ali e venho puxando. Na dúvida ou na dificuldade, pode usar o pincel de número 0. Faz aqui o contorno e volta depois só puxando. Do outro lado,
Também aqui com a tinta na pontinha do pincel. Venho avançando aqui só para dar destaque aqui a essa pequena divisória e também um pouco na parte de baixo. Com esse marfim, faço todo esse preenchimento. Aqui eu estou com o pincel de número 10, mas vocês podem usar o pincel Pitot 14, 15, para que possam alcançar um preenchimento maior também, tá bom? Eu também vou substituí-lo aqui por um pincel maior. Agora vou usar aqui o cinza chumbo. Passo aqui fazendo uma sombra referente a essa folhinha que está aqui. Aqui também. E um pouco aqui nessa base aqui também. Vou usar um pouquinho nessa parte superior aqui de cima. E um pouquinho aqui também, bem rente, com uma quantidade bem pequena. Nesta lateral também, e vai ficar assim. Para fazer a alça, vou preenchê-la completamente também com esse azul Caribe.
agora com azul marinho. Venho passando e puxando Vou deixar aqui um pouquinho mais forte. Para essa parte também. Só um pouquinho aqui para misturar, olha. Até aqui a chaleira está desta forma, com esses cajus aqui embaixo. Agora você pode deixar dessa forma e finalizar com a iluminação, ou você pode usar um stencil ou fazer alguns detalhes que eu irei fazer agora. Vou usar agora o pincel de número 0 da série C521 da Castello. Um pouquinho de azul marinho. Venho fazendo aqui pequenas rosinhas, olha. Um pouquinho aqui para dar mais profundidade aqui nessa parte. Zinha de baixo também. Assim, de uma forma bem simples, bem delicada. Só para mim se localizar aqui onde irei fazer essas rosinhas. Faço um pontinho, uma pétala, vem aqui, olha, outra, mais uma.
um pouquinho de azul marinho. Isso vai trazer bastante delicadeza ao trabalho de vocês também. Não precisa ficar tão certinho aqui, já que é um trabalho artesanal, pelo menos para esses enfeitinhos aqui, para essas rosinhas. E vai ficar dessa forma. Agora eu vou escolher aqui o verde pinheiro. E também com esse pincel de número 0, vou acrescentar aqui algumas folhinhas. Para as que estão assim em cima, vou mudando a direção. E venho agora com o pincel de número 0. Esse daqui é o 000 da série C508, mas pode ser um fininho que vocês tenham.
Vamos puxando aqui. E com esse azul hortênsia, olha. Com esse azul Caribe. Vamos fazer aqui pequenos botõezinhos. E vou repetir esses detalhes na parte de cima também, seguindo esse mesmo passo a passo aqui nessa partezinha. E vai ficar assim, bem delicado, para combinar aqui com esses, contrastar com esses cajus também. Agora que a pintura já secou, vou usar aqui o branco, um pratinho aqui, o pincel de número 10, tiro o excesso aqui em um pratinho, ou em um paninho também, fica a seu critério. Respeitando o movimento aqui dessa partezinha. Bem pouquinho de branco, como já secou aqui, vem com moderação também. Bem delicado, só um risquinho ali do outro lado. Aqui venho com a tinta diretamente. Olha, eu venho seguindo aqui os movimentos. Pra cá só um pouquinho também.
para não tirar aqui, cobrir completamente aqui essas rosinhas, esses detalhezinhos. Um pouquinho aqui. E venho aqui tirando o excesso, tá bom, pessoal? Olha. Aqui também. E vai ficar assim a nossa chaleira. Olha como que ela ficou. Bem simples esse acabamento. Essa chaleira em si também não é tão difícil. E agora vamos fazer um acabamento bem simples para ela também. Vou usar agora o pincel Pitoá amarelo limão. Passo aqui um pouquinho. Não vou expandir tanto. Se você gosta com uma área maior, pode passar sem problema, tá bom? Bem pouquinho aqui e bem suave. Agora, pincel de número 10, um pouquinho de camurça. Tiro um pouquinho desse excesso aqui, eu não vou deixar tão forte, tão presente. Para essa base aqui, camurça,
E aqui, olha, venho puxando. Com movimentos circulares, e vai se dissipando. Começa forte, vai ficando fraco à medida que vai avançando. E aqui não será diferente. Você pode pegar um pouquinho, coloca o excesso ali na região que tem mais excesso. E venho manchando aqui. De uma forma bem delicada também. E assim vou fazer em toda essa partezinha aqui de baixo. E agora venho aqui fazendo essa sombra. Pouquinho de tinta na pontinha do pincel. Com a sujeirinha que está no pincel, mancho aqui um pouquinho, olha. Agora, com um pouquinho do cinza chumbo, uso aqui um paninho. Faço uma sombra aqui também, bem delicada. E aqui eu já vou limitar e vai ficar dessa forma a chaleira. Um acabamento bem simples também. Eu não expandi essa sombra muito, por quê? Justamente porque eu não expandi aqui o meu amarelo limão ao fundo, então não expandi também. E ficou dessa forma a chaleira. Aqui com os cajus.
Não esqueça de assinar o trabalho de vocês, isso é muito importante para que vocês sejam reconhecidas. E ficou dessa forma esse projeto. Comenta aí se vocês quiserem que eu faça a pintura de cajus aqui também no canal, que eu faço também essa pintura aqui dos cajus, tá bom? Que Deus abençoe a cada um de vocês, que vocês façam pinturas lindas e maravilhosas. Não esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o seu like. E por hoje é só. Deus abençoe a cada um grandemente e ótimas pinturas. Fiquem com Deus e tchau, tchau!